Uluk nanai ita hotu adora no hasai tanya orasang banai maromak no agradece baloron importante idane hamotu ko ziemen nebe makse komemora loron kriasang nya ba ziemen va dalahitu ohau nenaran suslen sura ministra sura nenaran Soslen senhor vice-ministro operacionalização Nenara, no nosso Ministério da Saúde Nenara. A cara que tu congratula a GMN, minha serviço na B, alô Tinan Hituona, Nudar Mídia Emissora Televisão Nian. Nudar Timoruan, há orgulho para o resultado do serviço Timoruan Sira, depois de restauração da independência, ela estabelece serviço mídia e imprensa. Cataca imprensa seminário na imprensa diário nacional. Serviço emissora rádio, nosso serviço emissora televisão GMN, onde foi acesso para o povo Timor-Leste. Nomos Lihusi, satélite Beleluri Timor-Leste, Bamundo. A tu menciona de GMN TV, minha presidente, Sr. Jorge Serrano, o equipa, serviço com a televisão GMN, pela sintoniza via sinal terrestre, o canal de torno do Resinem, Lihusi satélite comunicação Telcom. Televisão GMN atinge o sudeste asiático na parte sul de Sinanien. Bato, mas a norte da Austrália, Nova Caledônia, no oeste Índia. E a frequência de 3.768 MHz. E também a tu deixa em GMN e serviço de informação sira com a Timor-Leste. La osdeit hetan acesso ia Timor laran, laran det mai be parte mondo nian mos hetan acesso. Jornal, rádio na televisão, dar mídia social, neve maka comunidade usa, para que Timor-Leste non é, assume papel importante para desenvolvimento de comunidade na nação. Lihusi serviço televisão GMN, pela loro informação sira con va desenvolvimento da comunidade, educa a comunidade con va questão sira importante va moris desenvolvimento, inclui discute assuntos ca problemas nebe hasoro con va desenvolvimento. Pa setor da saúde, GMN assume papel importante, loro informação nebe con va sistema no Serviço Ministério da Saúde para a população. Bela educa a população, não promove o programa de saúde INA no ON, programa que controla as moras contagiosas e não contagiosas, saúde ambiental, programa de nutrição de RUSI, emissora de televisão GMN. Talabara com a GMN facilita responsável programas nos diretores relevantes para lá o talk show. Faz informação quando vai programa de saúde, não foi informação importante, ruma quando vai saúde para o povo, Lihusi emissora televisão GMN. Emissora televisão GMN, mos Dalabarak, sai facilitador para assuntos polêmicos quando vai prestação de serviço de cuidado de saúde. No NE, Ministério da Saúde vai esclarecer quando vai assunto nem. Né? O povo vai esclarecido quando vai assunto refere. No liu-liu, o povo vai rolar parte, vai esforço no medida ser nebe. Lolos, no evita, no supera problema ser. GME, no dar grupo, ida ou mídia empresa seminário. Nebe existe desde 2003, no Diário Nacional desde 2005, no emissora Rádio FM
A minha expectativa baseada em a tu continua a desenvolver o serviço ao profissionalismo. Tu ir código ética profissionalismo não é carmetim na fati ba princípio sira. Não é bele sai mídia e da nebe serviço profissional independente, não é tão confiança o si público, não bele fo contribuição de eclio para desenvolvimento da sociedade, no desenvolvimento do país e âmbito do Estado de Direito Democrático Ninho. Não é, ao cara, agradecer baseamente e serviço durante o para o Ministério da Saúde, a minha serviço média na informação e ao Ministério da Saúde, serviço Bicicleu, no dia Clio Televisão GMN. Da lei da TAN, a minha congratulação no votos de sucessos para GMN. Obrigado.